uma coisa um pouquinho mais bagunçada. Eu desarmei os robôs. Cadê a Sussa? Elas foram levadas. Mas calma, eu já tô rastreando. Vem cá, se você desarmou essas coisas, o que foi aquele show de luzes? Ô, Luiz, o Coisa e eu acabamos de salvar a cidade dos robôs explosivos. Não importa o que os Vingadores dizem, não é, Coisinha? É, mais ou menos. Os Vingadores ajudaram um pouco. Bom, bastante. Bastante significa que nós fizemos tudo. O Pantera desacelerou a reação em cadeia, aí o Hulk esmagou todos eles e o jogou pra fora da cidade. Esqueci de jogar você. Peraí, a mansão dos Vingadores também foi atacada? Ele sabia que Johnny e Ben estavam lá. Ele queria tirá-los do caminho. Tudo para pegar a Susan. Mas por que a Vespa? Opa, espera aí. Como assim, tudo para pegar a Susan? O Senhor Destino está com a sua irmã e a Vespa. O quê? Então o que vocês estão esperando? O Destino pegou a Susan. Temos que pegá-la de volta. E acabamos com o Destino enquanto isso, de uma vez por todas. Não é assim tão simples. Por que não? O Homem de Ferro tem razão. Isso é uma armadilha. É o que o Doutor Destino quer. Que o Quarteto Fantástico vá até ele, nos termos dele. Se vocês atacarem, serão destruídos. Além disso, ele é o ditador de uma nação soberana. Se formos lá, nós seremos os invasores. Eu acho que a SHIELD e os Estados Unidos não vão ficar felizes com isso. Calma aí, esse é o grande plano dos Vingadores? Deixar o Destino vencer? Quem disse?